Eu vou virar aqui, ó. Alô? Então, galera, tô aqui. Depois de algum tempo aí, vou fazer a transferência da moto. Acabei de sair ali do contador. Graças a Deus, agora eu vou estar podendo andar mais. Fazer a transferência amanhã. Pra gente ficar tranquilo, galera. Por isso que eu não tava andando na moto, mano. Se tem uma coisa que eu odeio, cara, é andar com documento errado. Não tem como, mano. Não dá. E agora eu, estando em dia aí, eu vou estar andando muito mais, galera. Aí a gente vai dar rolê, cara. É bom a gente evitar andar com documentos errados e tal. Depois prende a moto. Prende a moto da gente, dá um trabalho. Leva a moto para o pátio, tá ligado? Então tô aí, ó. Já dei a entrada nos documentos. Amanhã tô transferindo. Ô, passa debaixo dessa máquina aqui, mano. Não deu tempo. Eu passaria, hein? Muito louco. Tô indo ali abastecer a moto. Nossa, tô muito feliz por estar podendo fazer transferência já. Salve, salve pra todo mundo aí do canal do Alex Dex. Meio sumido. Mas a gente não para. Olha ali, que delícia. Nossa, mano. Eu vou estar em dia. Oh, tô louco pra pegar a rodovia, mano. Na moral, contando os dias, vamos parar aqui no posto de gasolina, abastecer a motoca, tranquileba. Logo tô de volta, vou fazer um cortezinho aqui. Então, galera, tô muito feliz aí por estar fazendo a transferência da moto pra andar tranquilo. Pus uma gasolina aqui, agora vou dar uma aceleradinha pra comemorar. Já deixa o like aí, se não é inscrito no canal, se inscreva. Vamos trocar uma ideia. Eu tava meio sumido do canal mesmo, cara. Porque andar errado eu não quero, não gosto. Prefiro andar a pé do que pegar minha moto aí e levar guincho. No guincho? Aí dá B.O. Agora tranquileba! RF900 na área, irmão. Segura, segura. Vou dar uma esticadinha ali embaixo. Eu nem precisava passar aqui. Mas deu vontade, cara. Já deu uma certa liberdade. O contador ali é muito conhecido aqui na cidade. É o mais conhecido. Só faço serviço com ele. Ele me deu uma documentação lá. Eu falei, tô indo ali no posto de gasolina, tomara que a polícia não me pare. Ele falou assim, toma essa documentação aqui, ó. Se eles te parar, não tem problema pra você, porque os documentos tá aqui pra fazer a transferência amanhã cedo. E tá tudo em dia, 2017, 2018. Agora eu vou fazer o quê? Depois da transferência, eu vou tá... Todo mês eu vou mexer uma coisa na moto. Tô precisando trocar a bomba de gasolina. Vou colocar uma bomba nova. Certo? Vou colocar uma bomba de gasolina nova. Depois do outro mês, dezembro, trocar óleo e filtro de óleo. Janeiro, trocar os fluidos de freio. E aí vai. Vamos acelerar um pouquinho só pra ver, cara. Tava com saudade de andar na moto direito assim. Boa tarde! Salve, Sandra da Kawasaki!
Salve, salve! Jefferson Almeida, salve Gelson, salve Adriano Mestre. Salve grupo Suzuki RF 600 900. Aqui é canhão, mano. Demais. Que delícia, cara. Tem que passar aqui a 60 por hora. Cheguei a 180 ali fácil, mano. Vou passar, tem que passar a 60, mano. Eu vou passar a 30. Na hora que eu trocar a bomba de gasolina dessa moto, vai ficar melhor, mano. Fazer uma carburação geral. Tá aqui! Que loucura, mano! Acelera muito rápido, velho! Esse vídeo tá longo, galera! Mas é bom que vocês curtem aí, galera! Eu sumo do canal às vezes! Nossa, mano! Não tem como acelerar essa moto, velho! Acelera rápido demais, mano. Na moral, mano, não é exagero não, não é zoeira minha não. Eu tenho que arrumar esse microfone aqui porque tá entrando bastante vento quando eu tô rápido. Espero que dê pra ouvir aí. Certinho? Ah, tem que colocar um escapamento esportivo também. Ai, ai. Meu amigo Sandro da Kawasaki falou que tem um escapamento esportivo lá. Eu não sei se ele já vendeu ou não. Mas tem que negociar. Vou procurar um preço bacana, um negócio legal. E aí nós vamos que vamos. Essa moto aqui é confortável demais, cara. Confortável e rápida, né? Não é só confortável. É o pacote completo. Que dissipação, mano. Putz. Agora essas ruas aqui eu não gosto, mano. São muito lisas. Amanhã eu vou ter que ir no cartório reconhecer firma. Pra transferir a moto, deixar tudo certo. Que delícia, mano. Que delícia, velho. Nossa, mano. Canhão demais. Dissipation, dissipation. Sai da frente. Get out of my way. Get out of my way. Ai, ai, ai. Empolgação, hein, Alex? Parece que é o primeiro dia que eu tô com a moto. Olha a dissipação, galera. Meu Deus. Dissipation. Caraca, tô abusando, mano. Tem que trocar o óleo dessa moto. Ah, tô empolgado, velho. E aí, mano?
Nunca andei assim nessa moto. Doideira. Dissipation time. Uhul. Cuidado, Alex. Acidentes existem, né? Mas eu tô de olho, galera. Tô dando uma aceleradinha aqui, mas eu não sou tão iniciante assim também, não. Calma, né? Não façam isso, jovens. Não façam isso. Não aconselho. A câmera tá quase acabando a bateria. Eu tô super empolgado, mano. Ah, quando eu pegar a rodovia, meu Deus. Vai com calma, calibra os pneus, vai sentindo mais a moto. Até hoje eu só dei 240 nela. A esticadinha de hoje foi só até 190. Opa, polícia. Vamos com calma. Tranquilepa. Então, galera, eu vou encerrar aqui. Deixa o like. Deixa o like pra nós, por favor. Tá ligado? Grande abraço a todos os amigos. Mandei alguns salves aí. Eu não sei se deu pra ouvir muito bem por causa do... Esse microfone aqui, meu, tá pegando muito vento, galera. Tamo junto. Fui, abraço. Alex Dex na área. Não se esqueça nunca disso. E RF no asfalto. RF 900 no asfalto. Então, fui.